Vereador, já faz algum tempo que a nova gestão iniciou seu trabalho aqui em Santarém, entretanto, na questão de trânsito, principalmente a questão de semáforos, ainda está havendo muitos problemas. Como o senhor analisa toda essa questão? Na verdade, a gente observa aqui dentro do nosso município de Santarém que a SMT está agindo pouco dentro do município. A gente observa vários semáforos queimados, a empresa que contrataram não está prestando serviço de qualidade, a situação dentro da Secretaria de Transporte está complicada, a gente observa que parece que não tem comando. E a outra situação que eu acho é que eles estão prendendo pessoas, alegando que as pessoas estão fazendo uso de mototáxi clandestino e estão efetuando uma multa. Essa multa é um valor de R$301, aonde que eu acho que é ilegal, porque essa lei é uma lei federal e eles estão cobrando e só solta o veículo do pátio se o cidadão pagar essa multa. Ora, e o cidadão não vai ter o seu direito de defesa? É essa a nossa preocupação. Todo cidadão tem direito de defesa. Ele tem que olhar se o rapaz não é eletricista, ele não tem que olhar se a pessoa está fazendo uso do mototáxi irregular, ele tem que ver que todo cidadão ele tem direito de defesa. A população de Santarém está temerosa. No nosso gabinete já veio várias pessoas com várias reclamações. Prenderam num dia desse um eletricista com seu material de trabalho no bagageiro da moto. Eles alegaram que o rapaz estava fazendo mototáxi clandestino. Eu acho que tem que ver, porque se isso eles vão ter que provar, tem que ter foto, tem que ter filmagem. E a nossa preocupação de vereador em Santarém é essa questão. Eles estão fazendo coisas irregulares e a população vai ter que acatar. Então eu sugiro ao prefeito municipal de Santarém que o prefeito converse com a secretária de transporte, porque a situação dentro de transporte, dentro do nosso município de Santarém, está caótica e a gente observa que não tem particularmente comando nessa secretaria. Nessa questão das fiscalizações, estaria havendo abuso de autoridade por parte dos fiscais da SMT? Eu nem culpo os marronzinhos. Na verdade, eu culpo a gestão, porque os marronzinhos, coitado, são 14 marronzinhos. Existia 36 marronzinhos dentro da cidade, hoje só existe 14. Então, eles estão se desdobrando da melhor maneira possível para tentar organizar o trânsito dentro da nossa cidade, mas a gente vê a má administração da secretaria. A gente observa que é uma secretaria ausente, onde os marronzinhos se rebolam do jeito que pode para tentar organizar o trânsito dentro da nossa cidade. Mas a gente vê, e falta mais, um pulso forte, uma seriedade melhor e uma educação no nosso trânsito para evitar esse tipo de transtorno e acidente dentro da nossa cidade. Em relação a ônibus também, reclamações não param, né? Várias reclamações de empresa de ônibus, pegas, existe pega dentro da cidade, não diminuiu. A gente observa várias situações sob a lei da Secretaria Municipal de Transporte e a gente observa que é uma secretaria ausente que infelizmente está dando transtorno para a nossa cidade e para o nosso município de Santarém. Seria até, assim, levado ao pé da letra um sucateamento da SMT, né? O sucateamento da SMT, eu acho que a intenção do prefeito, ela é boa, mas falta a gestão. O problema é a pessoa que foi colocada. Então a gente observa várias igrejas dentro do município de Santarém, citamos aqui, geralmente as igrejas evangélicas, onde os marronzinhos batem ponto lá. Então eu estou sugerindo, no mês passado, há 3 meses atrás, eu sugeri à secretaria da SMT, se pode para os evangélicos, também pode para os católicos. Por que os marronzinhos não ficam na igreja matriz? Não fica na igreja São Francisco? Não fica na igreja Nossa Senhora de Fátima? Então esse é um questionamento. Eles estão direcionando a sua administração para a questão evangélica.